falar de fotografia de um modo geral é sempre curioso, né? Mas acho que à medida que a gente vai desenvolvendo o trabalho da gente, você acaba descobrindo que existem um tipo de trabalho ou outro que você se sente mais à vontade em fazer e, consequentemente, te proporciona um pouco mais de prazer. Não é apenas pelo dinheiro que você faz, mas você se dedica um pouco mais, você até percebe muitas vezes que nem é tão trabalhoso realizar esse um tipo de trabalho que você escolha e que você goste. Para mim, a arquitetura sempre funcionou como uma escola. Porque assim, para você fotografar a arquitetura, você tem que, no mínimo, conhecer um pouco de formas, de geometria, você tem que entender um monte de coisas que estão ligadas a plano, a proporção, que muitas vezes em outras áreas de fotografia a gente não se preocupa. Então, por exemplo, o nível do tripé, por exemplo. Muitas vezes quando a gente fotografa com a câmera na mão, isso nem passa pela cabeça da gente. Para a arquitetura isso já é um fator fundamental. Eu tenho que fotografar, eu tenho que deixar a câmera nivelada, eu tenho que deixar as linhas corretas. Então esse tipo de educação que você passa a ter quando você fotografa a arquitetura, te deixa um fotógrafo, na minha opinião, mais criterioso. Então você não simplesmente chega em algum lugar e aponta a câmera e faz. Você chega, escolhe o ponto de vista, vê se a câmera está no tripé, vê se está no nível, vê se aquela luz está interessante, vê se você vai precisar compor com uma luz complementar, se a luz do ambiente é suficiente para você fotografar, se a luz que você vai utilizar não vai comprometer aquilo que o arquiteto pensou enquanto iluminação para o ambiente. Então todos esses fatores fazem com que você não chegue num trabalho para fotografar e simplesmente aperte o botão. Você tem que considerar todos esses fatores, inconsequentemente, se tiver alguma variável que possa comprometer a sua fotografia ou comprometer a obra do arquiteto, você tem que rever ou sentar com essa pessoa que está te propondo o trabalho e ver realmente se esse tipo de resultado é o que ele espera. Então, neste caso, eu acho que para mim a fotografia de arquitetura, ela me permite que eu possa estudar mais, avançar mais. E é uma fotografia que você faz muitas vezes mais lentamente. Por exemplo, se eu for fotografar uma obra de arquitetura e eu pensar em iluminação, nem sempre eu vou poder fotografar essa obra durante o dia. Eu tenho que escolher os horários que as luzes, que a iluminação que foi pensada para essa obra, eu possa ver e sentir isso, como é que funciona. Uma obra de arquitetura, ela é uma coisa durante o dia e outra durante a noite. Então, assim, para o fotógrafo é fundamental saber de luz, mas a gente tem que saber que a luz também está presente na arquitetura como elemento que compõe essa obra de arquitetura. Então, se eu falar assim, por que que eu escolhi fotografia de arquitetura? Porque ela permite eu interagir com uma fotografia que ela é um pouco mais pensada, ela é mais criteriosa, ela não é muito rápida. Então, assim, eu não posso simplesmente falar assim, olha, eu vou fazer a foto tal hora. Às vezes você vai numa determinada hora e tem uma entrada de luz, ou a luz não está legal, alguma coisa acontecendo, e você percebe que tem um fator de criação dessa obra que fica melhor ao meio-dia. Ou numa outra obra você percebe que essa obra vai ficar melhor em função da posição dela, a posição geográfica, vai ficar melhor às 4 da tarde ou às 7 da manhã. Então todo esse estudo que você faz para fazer uma fotografia de arquitetura faz com que você tenha que se preocupar com o tempo, com a localização geográfica desse espaço, como é que ele foi concebido, se a iluminação, por acaso, o arquiteto pensou e é um elemento que realmente é um componente importante dessa obra, vou fotografar de dia, vou fotografar de noite. Então, todos esses fatores que muitas vezes, quando a gente sai para fotografar um outro tipo de situação, por exemplo, um evento, que você coloca o flash em cima da máquina e vai fotografar, e é muito rápido e prático, isso não acontece em arquitetura. Então, você tem que pensar mais. E, consequentemente, você acaba estudando muito mais fotografia para fazer fotografia de arquitetura. É isso. Bom, maior dificuldade, qual que é a maior dificuldade em fotografar arquitetura? Eu acho que a maior dificuldade é você conseguir alinhar a sua fotografia
ao projeto do arquiteto. Porque muitas vezes, assim, eu sempre falo assim que a gente tem que estudar muito arte, arquitetura, ver filmes, para construir um repertório. Quando a gente olha para uma obra de arte, quando a gente olha para um filme, quando a gente olha para um quadro, a gente reconhecer alguma coisa nele, algum tipo de informação que sintonize a gente, ou historicamente, ou culturalmente, ou com uma escola, para saber, aquele, esse quadro é impressionismo, hein, arte moderna, do que eu estou falando? Eu estou falando de cinema. Então, essas coisas que compõem a comunicação ou a cultura da humanidade, eu acho que é importante. E muitas vezes isso está refletido na arquitetura. A arquitetura tem como referência muitas vezes as artes, referências antigas, modernas, coisas inovadoras. E o arquiteto, ele está comunicando essa pesquisa dele, essa proposta estética que ele tem na obra final dele. E muitas vezes quando a gente vai fotografar, existem alguns elementos, pode acontecer, que você não reconheça a importância desse elemento. E aí, por exemplo, um arco, um canto retangular que você não percebeu, que você não viu. E aí, o que acontece? Você pode, de repente, dar atenção para um espaço ou para um elemento da arquitetura que não é o mais importante. Então, assim, é difícil você reconhecer, sim. Mas a gente sempre resolve isso da seguinte forma. É sempre bom você fazer uma reunião, conversar com o arquiteto, qual que é a proposta dele, quais são os elementos fundamentais, a partir de que ele trabalha esse projeto, se existe alguma referência histórica, artística que está presente nessa obra, porque a partir daí você vai começar a reconhecer elementos que estão presentes no projeto, que você não, por acaso, não é do seu métier, não é a sua área é fotografia. E a arquitetura é extremamente extensa, então você precisa dessas dicas, desse toque de quem entende de arquitetura. O fotógrafo, ele não pode ser arrogante a ponto de falar, esta é a minha imagem. Não, você está atendendo um cliente, atendendo uma obra de arte, você está atendendo uma obra que tem direito também. O cara que fez uma proposta, ele criou em cima daquilo ali, é o trabalho dele. Então, nada mais correto de você sentar e falar, olha, o que é mais representativo nesta obra sua, nesse projeto? Ele vai te dar algumas dicas sobre o que é. E aí, a partir daí, você vai representar por meio da fotografia, vai lançar o seu olhar, mas tendo como ponto de partida uma indicação de quem é esse projeto e o que ele quer dizer. Bom, as questões estéticas de um ambiente. A pergunta que a gente faz é de quem que é esse ambiente. Esse ambiente é do arquiteto, ou do decorador, ou do designer. A gente tem que sempre pensar isso. A gente não está lidando, quando a gente vai fotografar um espaço arquitetônico, a gente não está lidando com uma criação nossa. A gente não tem essa liberdade em termos de intervenção estética naquilo que já está lá. O que a gente muitas vezes pode lançar mão, de repente escolher um objetivo, uma grande angular, ou uma tele, ou uma meia tele, para acentuar algum detalhe, alguma modificação, ter muito cuidado com relação com a fidelidade das cores que você está fazendo nesse projeto. Por exemplo, se você não balancear bem, fazer o balanço de branco certinho na câmera, quando você for finalizar essas fotos, pode ser que as cores que a pessoa escolheu estejam distorcidas. Então, quer dizer, essa já é uma interferência estética que o fotógrafo tem que tomar conta. Ele tem que ser claro para ele que as cores que foram escolhidas para estar ali, elas têm que estar presentes no resultado final. Então, a gente tem que, nestas questões, a gente tem que ser muito atento, porque assim, essas interferências a gente não pode fazer. Você pode simplesmente indicar, dependendo do uso dessa fotografia, por exemplo, muitas vezes a fotografia é para portfólio do próprio arquiteto, ou ele vai usar isso para publicação. A gente nunca sabe se essa publicação vai ser uma página inteira, vai ser meia página, vai ser um quarto de página. Muitas vezes o que a gente faz? Em termos estéticos, a gente faz algumas opções de um mesmo ambiente, foto vertical, foto horizontal, para variar esse enquadramento e que permita realmente que uma leitura desse ambiente seja feita de maneira clara. Porque assim, se não está definido o uso dessa foto, você tem que deixar uma margem para que ela possa ser utilizada em um veículo ou em outro, porque você amanhã depois essa foto pode estar na internet, ou ele pode colocar num anuário, ou mandar para uma revista. Então esse tipo de interferência
A gente só pode fazer do ponto de vista da estética da fotografia. Fazer alguma proposição de enquadramento, sugerir, olha, esse elemento, essa peça está bem interessante, vamos colocar ela em primeiro plano, deixar o ambiente em segundo plano, ou não, vamos fazer um ambiente com a lente mais aberta, vamos fazer ele um pouco mais descritivo. Então esse tipo de intervenção a gente pode fazer o tempo inteiro. Mas assim, sempre lembrando, gente, o trabalho de fotografia de arquitetura, se você não tem a liberdade ainda com o seu cliente para você fazer do jeito que você quer, ou ele tem essa confiança dele, fala assim, olha, vai lá e faça a foto para mim e pronto. Sempre é bom você conversar com essa pessoa para saber quais são os elementos que desenvolvem uma linguagem da composição desse ambiente. E, consequentemente, fica mais fácil e você não corre riscos. Hoje a gente tem muitos avanços tecnológicos do ponto de vista de câmeras, de tratamento digital de imagem, e que facilitou muito a nossa vida. Recentemente eu fiz um trabalho que me chamaram para fazer, e esse trabalho, quando eu cheguei para fazer, eu percebi que era uma fachada de uma empresa e era uma esquina. Na esquina tinha duas árvores e um poste. E como é que você faz isso, uma fachada com toda essa intervenção? E o arquiteto queria a obra dele, ele queria o projeto dele, ele não queria o poste nem a árvore. Então as pessoas não pensam, quando eles contratam um fotógrafo, eles não pensam quais os problemas que você vai encontrar. Ele pensa que ele quer uma foto perfeita do projeto dele e pronto. Nesse aspecto, esses avanços tecnológicos da fotografia digital facilitou muito a minha vida. No caso, nessa foto, eu poderia ter feito um clique se eu tivesse espaço para fotografar. Como eu não tinha, eu fiz 7 cliques, faces separadas, montei essa foto posteriormente no Photoshop e entreguei a fachada limpa como o arquiteto queria. Ele não me perguntou por que as árvores não apareceram ou por que o poste não estava lá. Ele só me disse que era exatamente aquilo que ele queria. Quando ele me contratou, ele não disse que ele tinha um problema e que tinha uma fachada comprometida. Então, qual que é a lição que a gente tem que tirar daí? Os avanços tecnológicos estão aí. O importante é a gente se servir desses avanços para que a nossa profissão, que a nossa atuação fique mais fácil, porque a cada dia a mais vai ser desafiador. Se eu não conhecer as ferramentas corretas para trabalhar, vai ficar muito difícil eu trabalhar. E as pessoas hoje, quanto mais o tempo passa, elas querem um trabalho melhor e mais rápido. Então, assim, conhecendo esses avanços tecnológicos, em termos de câmera, tratamento de imagem, eu acho que é fundamental para facilitar o nosso trabalho. As últimas câmeras que estão sendo lançadas, no início eu falei do nível da fotografia. As câmeras já estão vindo com isso embutido. Você aponta, você consegue deixar ela nivelada simplesmente porque ela já está preparada para isso. Então essas ferramentas que a princípio estavam no tripé, por exemplo, elas já estão embutidas dentro da câmera. Então assim, conhecer essas ferramentas, esses avanços tecnológicos, é fundamental para quem quer trabalhar com fotografia hoje profissionalmente. Bom, como eu divulgo o meu trabalho? Hoje eu tenho usado bastante o Flickr, Facebook, as redes sociais mesmo. Assim, no momento eu não estou com nenhum site, mas assim, é uma coisa que super funciona, as redes sociais. Então você acaba utilizando as redes para dizer o quê? Ah, eu estou trabalhando o tempo inteiro. Sempre quando você faz uma foto nova, você posta e marca as pessoas que te interessam. E hoje quase todos os meus contatos, tanto pessoais quanto profissionais, eu tenho as redes sociais. Então se eu faço alguma coisa, até uma brincadeira em casa, que você faz com uma foto sua, você coloca lá e você posta, é muito bom isso porque as pessoas percebem que você está trabalhando, você está arejado. Então neste caso, assim, eu acho que as redes sociais elas são fantásticas para mostrar o que você está fazendo agora. Então assim, não é para eu... Por exemplo, tem sites aí, eu já encontrei sites de fotógrafos, de designer mesmo, que estão há mais de ano sem atualização. Mas se você vai na página pessoal dele, no Facebook ou no Twitter, tem sempre novidade que ele está postando o tempo inteiro e são coisas corriqueiras, de uma pesquisa pessoal, de um site que ele entrou, que ele conheceu, de um artista novo. Então você está postando isso
E as pessoas o tempo inteiro estão vendo exatamente o quê? Oh, com o que esse cara está se relacionando? Então, assim, eu tenho sempre pesquisado alguma coisa de arquitetura, de fotografia, de design, e posto no Facebook, no Twitter. Por quê? É importante a gente saber e as pessoas saberem o que a gente está consumindo em termos de cultura geral. E isso é o nosso repertório, gente. Em termos de equipamento, hoje eu uso câmera Nikon, estou migrando agora para câmera full frame. Em termos de equipamento, para arquitetura, a gente sempre é não é um equipamento muito extenso. São lentes curtas, grande angulares. Eu ainda não vi a necessidade de usar lentes PC, de correção de perspectiva, porque as ferramentas do Photoshop, elas fazem isso tão bem quanto as PCs. E com, até às vezes, com mais qualidade. Você tem um investimento muito alto, às vezes, numa determinada objetiva, e consequentemente você não tem um uso tão grande dela para que se justifique. Então, acho que eu uso um equipamento muito básico, assim, é lente 20mm, 24mm, 35, 50mm, 85, para arquitetura está ótimo. Quando muito, uma micro, fazer algum detalhe, mas nada que seja um equipamento vultoso. Sempre uso lentes fixas, em função de ter qualidade ótica melhor e serem lentes mais claras. Em função disso, meu equipamento para fotografar arquitetura é extremamente leve. Bom, quanto valores a ser cobrado? Hoje a gente tem que ficar muito atento a isso, porque assim, se um arquiteto te liga e fala assim, olha, eu tenho um projeto para você fotografar, dica minha, visite o projeto. Você pode estar sendo contratado para fotografar desde uma kitnet ou uma mansão de 30 quartos pelo mesmo preço. Então, assim, em geral, assim, varia muito do que vai ser feito. Outro dia, assim, eu fui contratado para fazer um trabalho mas a pessoa queria só duas fotos para fazer. Em geral, eu cobro R$850, uma diária. Diária, assim, seria mais ou menos 5 horas de trabalho para fazer o trabalho, que nem sempre dá para a gente fazer em uma só. Por quê? Muitas vezes, quase sempre são duas diárias. Por quê? Se a gente tem que mostrar de dia e de noite, não dá para você falar para o cara assim, olha, eu vou chegar às 4 horas aqui, aí eu fico até a noite e cobro uma diária só. Porque às vezes você perde todo o período da manhã e você não consegue fazer o mesmo resultado, você não consegue produzir a mesma luz. Mas em geral, o que eu aconselho sempre? Você vai fazer um projeto, visite o projeto antes. Porque assim, como eu falei da surpresa anterior que eu tinha, fotografar uma fachada e tinha duas árvores e um poste, se eu não conhecesse antes, eu não saberia. O maior trabalho que eu tive não foi fotografar o prédio. Eu fotografei o prédio em meia hora, mas eu fiquei um dia inteiro montando as fotos para poder entregar ela com precisão. Então, assim, muitas vezes a gente tem que avaliar assim, qual que é o meu maior trabalho? Vai ser de pós-produção ou na produção em si? Essa pós-produção, serei eu que vou fazer ou eu vou terceirizar? Então, esses custos vão variar em função de quem você está atendendo, e o tempo que você vai levar para estar fazendo isso. Bom, eu trabalho por conta. Hoje ocorre muito dessa coisa de indicação, né? Você conhece várias pessoas, é a nossa rede social que vai fazendo com que o seu trabalho apareça e que, consequentemente, você trabalhe mais. Normalmente, eu tenho trabalhado direto com quem me contrata. A gente tem, aqui em Sorocaba hoje não acontece, mas em São Paulo nós temos agências de fotógrafo que muitas vezes acabam dirigindo a carreira desses fotógrafos e indicando qual ramo seguir, quais trabalhos atender. Mas a princípio eu trabalho por conta e muitas vezes na área de arquitetura, quase sempre, ou você trabalha para a revista da área ou diretamente para arquiteto. São essas duas vertentes, não tem muita diferença. A diferença é que a revista, normalmente, se paga um preço muito inferior, porque
o que que acontece? São editoriais de revistas e, consequentemente, você tem a questão da visibilidade. Às vezes até vale a pena você fotografar a um preço mais baixo para a revista e seu nome aparecer, do que você não querer fotografar porque o preço é baixo e você não ser visto por ninguém. Então isso às vezes é uma troca muito grande. E se você fotografa, é só uma dica inclusive, para a revista, a um preço baixo, você faz um bom trabalho, amanhã ou depois um arquiteto pode te ver e te chamar em função de um trabalho que você fez. Às vezes o trabalho que a princípio ele vale muito pouco, ele pode te render muito em função de que isso é um investimento. A gente sempre tem que pensar nisso. Com relação ao processo de contratação, o que a gente sempre tem que deixar claro é qual vai ser o uso dessas imagens. Assim, é sempre bom assim, olha, vai ser usado para quê? Ah, porque hoje você fotografa para um... Quando você fotografa para um arquiteto, você acaba cobrando um preço maior, inclusive, de diária ou por foto, porque assim, o uso dela vai ser irrestrito. Ele vai querer o direito total sobre a imagem. Então, assim, ele vai querer para pôr no portfólio dele, ele vai querer para pôr no site, ele vai querer para publicar na revista, publicar no jornal. Então, o uso dela é para tudo. Então, assim, você está fazendo uma foto que vai ser usada em várias mídias. Para uma revista, não. Você sabe que vai sair só ali na revista e pronto. Até o motivo por ser mais baixo. O uso dessa imagem é um pouco mais restrito. Quando você fotografa diretamente para o arquiteto, você tem que pensar nisso. Essa foto vai ser usada em vários veículos e, consequentemente, quando ela usa, tem uma visibilidade maior, você pode cobrar um pouco mais por isso. Bom, se eu pudesse deixar uma dica para os fotógrafos que querem iniciar na área de fotografia de arquitetura, a básica seria uma coisa, assim, história da arte. Estudar bastante história da arte, Renascimento, os períodos clássicos, os gregos, ver o que realmente, por exemplo, se a gente for pensar no Renascimento, o Renascimento, quando acontece, eles retomam os gregos e começam a estudar os gregos novamente. A partir daí, você vai ver os movimentos artísticos acontecendo também junto com a arquitetura. A arquitetura muda junto com esses movimentos. Então, entender sobre a história da arte é extremamente, é fundamental para você entender um pouco da arquitetura. E o básico, aquela coisa que a gente já sabe tudo, entender de geometria. Saber que uma obra arquitetônica é composta por fórmulas, então são círculos, cubos, retângulos, quadrados. E como é que a gente trabalha essas formas dentro da fotografia? Será que eu posso sempre, quando eu aponto a câmera, distorcer uma das linhas sem comprometer o resultado final? Ah, então tá, minha câmera tem que estar paralela com o plano para não comprometer o enquadramento. Então essas coisas básicas, muitas vezes, quando a gente está andando com a câmera na mão e fotografando, a gente nem para pensar. Agora, quando você vai fotografar arquitetura, você tem que pensar. Você tem ponto de fuga, você tem perspectiva, você sabe que uma grande angular vai distorcer esse ambiente, você tem que pensar que, ah, eu vou usar uma grande angular, posteriormente eu tenho que corrigir essa distorção em função de que o ambiente não é dessa forma distorcida. Então, aqui, ó, saber entender a geometria, entender de correções de perspectiva, avançar um pouco sobre Photoshop, ver como é que faz essas correções, é fundamental, porque não são correções absurdas, não são fusões de imagens gigantescas, são elementos simples de um ajuste da imagem que é necessária. Se a gente for pensar assim, anteriormente a gente fotografava arquitetura com câmeras de grande formato, câmeras 4x5. As correções de perspectiva a gente já fazia direto na câmera. Hoje a gente não faz mais isso, a gente fotografa com câmera digital. Nesse aspecto, você tem que conhecer algum software, não importa qual, mas um software que dê um suporte para você, para que essas correções sejam feitas e, consequentemente, o trabalho seja exatamente aquilo que o seu cliente espera que você entregue. Porque em algum momento da carreira da gente, a gente vai poder fazer exatamente aquilo que a gente quer e as pessoas vão querer pagar por isso, vão querer comprar esse trabalho seu. No início da carreira, não. É bom a gente fazer exatamente aquilo que as pessoas nos pedem e o melhor possível. Se a gente conseguir essa excelência, quando alguém pede alguma coisa para a gente, um trabalho, e você consegue fazer isso com perfeição, isso vai construindo
uma relação de confiança com o seu cliente, com quem você atende, e consequentemente você vai chegar exatamente no momento que as pessoas vão pedir um trabalho para você e não vão questionar se você vai fazer daquele jeito ou de outro. Ela simplesmente tem a confiança de que você vai realizar um bom trabalho, porque que é exatamente por isso que ela te chamou. Acho que é isso.